Moa amarela em como abrir esta caixa. Ai não, eu preciso abrir essa caixa, mas não consigo, meus. Que choque, né? Eu tô muito triste, eu estou muito arrependida, gente. Por ter comprado uma caixa tão difícil de se abrir. Vou pegar a caixinha. E agora, meu? Eu não sei o que eu faço. Porque eu preciso dessa caixa urgentemente. E se eu não conseguir abrir, eu posso ser expulsa de um aniversário. Porque era obrigatório trazer presente. Ao menos era o que minha vovó Faria dizia. Avalie pelo presente, não pela pessoa comparecer. Oi, eu vim te ajudar. Oi, morra. É urgente, eu tenho que abrir essa caixa, meu. E eu não consigo abrir essa caixinha. Ah, vem cá. Ó. Você pega uma escova com pontas muito finas, ó. Você até prego e... E tenta abrir. Vamos ver se não vai funcionar. Eu duvido que não vai funcionar. Que vai funcionar. Não vai funcionar porque sempre funcionou. Nossa, em todas as milésimas vezes que eu fiz. Vou ficar ali de fora olhando. O Morela bate na caixa. Esperei bater na caixa. Bata com a escova na caixa. Bom. Com as partes pra baixo. Não abre, meu. Vem cá. Vou lhe ensinar um truque que minha avó Fene fazia. Sabe o que minha vovó Fene fazia? Ela era ladrona. Lindo, mamãe rosa. Sua avó Fene era uma ladrona. Ela pegava essas coisas aqui, ó, e ia abrindo. Tenta abrir assim. Mas eu que abrisse. Vou lá no camarote ali com você. Gira, gira, bailarina. Gira, gira, bailarina. Ah, não abre! Oh, amarela. E agora? Ah, já sei. Pega essa parte. Vai. Tentando cavar. Deixa eu ver a estrutura. É mole, então dá pra cavar. Meu. Glória. Impossível, sua doida. Toma papo. Então, tente abrir com a chave. Que grande ideia. Mas não tem fechadura, meu. Espera um pouquinho. O que é que eu li? Amarela. O que foi? Isso aqui é uma caixa do Nova e claro, Nova. Que legal, porque eu vim lhe ensinar uma coisa. A verificar todos os lados. O que foi? Você estava tentando abrir do lado errado. Afinal, o que era isso? O seu presente de aniversário. O quê? É. Minha avó Célia sempre diz que o presente é o que importa, não se você compareceu ou não. Isso é o contrário. Se você não trouxer